Olá, pessoal. Na aula passada, nós estudamos o par diferencial com carga passiva. E naquela ocasião, nós colocamos aqui os elementos de entrada do par diferencial e a nossa carga eram cargas resistivas, por isso que o amplificador é chamado de carga passiva. O que nós vimos que uma fonte de sinal na entrada do amplificador, esse lado aqui é o base comum, esse lado aqui é o coletor comum, ou nesse caso aqui, emissor comum. Nós verificamos que aplicando o sinal nessa entrada, nós obtemos essa corrente de circulação IS. Essa corrente de circulação IS, ela é a mesma nesses dois transistores, em Q1 e Q2. Essa corrente S é a mesma que atravessa RC1 descendo, e lá do outro lado a corrente S atravessa RC2, só que no caso subindo. Então o que nós vamos obter aqui são dois sinais de saída com mesma amplitude, mas fases diferentes. E aí eu comentei na aula passada que existem muitas desvantagens em utilizar esse tipo de circuito, porque primeiro que a gente só aproveita a metade da corrente, que é IS, na saída do circuito. E a outra é que, pelo fato dessa resistência ser grande, nós vamos ter aqui um problema de realimentação, que nós vamos ver em aulas futuras. Então, para melhorar o funcionamento desse circuito, nós utilizamos o par diferencial com carga ativa. Nesse caso, nós substituímos os resistores de saída por um espelho de corrente. E aí nós colocamos no lugar de RC1 a fonte do espelho de corrente, e no lugar de RC2 nós colocamos a corrente espelhada propriamente dita. Aqui nesse caso, na entrada do espelho de corrente, nós temos uma impedância muito baixa. E no outro lado, na saída do espelho de corrente, nós temos uma impedância muito alta. Então, o que é que acontece? A impedância, a resistência RC1, que aqui nesse primeiro caso ela era alta, grande, aqui passa a ser pequena. Isso já minimiza o problema da realimentação, que nós não vamos trabalhar agora, mas eu só estou mostrando para vocês que a redução da resistência desse nó vai minimizar o problema da realimentação que nós vamos ter aqui nesse transistor. Já do outro lado, nós vamos ter uma resistência altíssima, nesse caso aqui uma resistência bem maior do que nós conseguiríamos com um resistor, porque aqui nós estamos trabalhando com um transistor e podemos conseguir resistência bem alta. E a impedância desse nó V0 vai ser altíssima. A impedância desse nó V1 vai ser baixa. Aqui nós vamos ter um sinal de corrente grande e aqui um sinal de tensão grande, porque nós estamos com uma impedância alta, e aqui nós vamos ter um sinal de tensão pequeno, uma amplitude baixa, porque essa impedância aqui é baixinha. E que é diferente do outro circuito, do circuito com carga passiva. E aí nós só temos uma saída funcional aqui neste circuito, beleza? Então, vamos lá. Agora, a corrente de circulação, ela funciona basicamente da mesma forma que a corrente de circulação no carga passiva. Ela desce e circula uma parte, a corrente S, que atravessa o transistor Q1. É a mesma corrente IS que atravessa o transistor Q2, mas no sentido oposto. Então, nós temos IS aqui subindo no transistor Q2 e IS descendo no transistor Q1. Esse S que desce no transistor Q1, ele também desce no espelho de corrente aqui, ó, na fonte de corrente, a mesma corrente IS. Como essa corrente ela vai ser espelhada para o outro lado, nós vamos ter a corrente IS do transistor Q4 descendo também. Então, aqui no nó de saída, nós vamos ter duas correntes
do mesmo módulo se encontrando. Isso significa que a corrente de saída aqui vai ser o dobro do que nós tínhamos aqui nessa situação, certo? Então vamos lá. Aplicando aqui o teorema de Norton no espelho, no par diferencial com carga ativa, nós vamos ter a corrente saindo aqui que vai ser IS, que sobe aqui no transistor Q2, IS que desce no transistor Q4. Então, vai ser a corrente de Norton IS1, IS mais IS, que vai ser duas vezes a corrente de entrada desse par diferencial aqui. Duas vezes a corrente de circulação. Para nós descobrirmos o valor de IS, basta fazermos a malha, que nem nós fizemos na aula passada. Então, nós temos essa malha que começa no terra, ela sobe VS, desce VBE1 e sobe VBE2. Então, volta para o terra. Para construir essa malha, nós temos VS subindo, menos VBE1 descendo, mais VBE2 subindo, isso tudo igual a zero. Então, nós temos esta malha de tensão aqui no par diferencial. A partir dessa malha de tensão, nós isolamos aqui o IS, isolamos o IS e o VS, e dividimos aqui o VS pela soma das duas resistências, R1 e R2. Se bem que, deixa eu voltar aqui um pouquinho, aqui nós tínhamos a malha de tensão. VBE1, quem é VBE1 primeiro? VBE1 é a corrente aqui nesse transistor. Percebam que agora nós colocamos aqui no nosso circuito as resistências incrementais dos dois transistores, Q1 e Q2. Então, a corrente S é basicamente a corrente que passa por RE1 e a corrente que passa por RE2. Então, quem seria o VBE1? VBE1 vai ser IS vezes RE1 e o VBE2 é menos IS, porque IS está subindo aqui no transistor, no resistor, vezes RE2. E aí eu substituo VBE1 e VBE2 aqui na equação da malha e nós vamos ter esta equação aqui em função de IS e VS. Aí isolamos o IS e o VS. Como nós projetamos esse circuito para que essa malha, a corrente nessa malha, seja igual à corrente nessa malha, esses dois transistores são supostamente iguais, a polarização deles faz com que as resistências incrementais também sejam iguais. Então, o que eu tenho aqui, na verdade, é VS dividido por 2RE. Então, RE1 mais RE2 vai ser o próprio RE de um dos dois transistores. E S vai ser VS dividido por 2RE1. E a corrente de Norton, que vai ser 2IS, vai ser igual a VS sobre RE1, ou RE2, ou RE. Então, aqui nós temos a corrente de Norton do circuito. Agora, nós precisamos determinar a resistência do nó de saída. Para determinarmos a resistência do nó de saída, nós precisamos utilizar o teorema de Thevenin para encontrar a resistência desse nó. Para encontrar a resistência de Thevenin, nós aplicamos a fonte Vx e X. E temos que descobrir primeiramente a relação entre Vx e X desse nó. E aqui, para fazer esse trabalho, nós vamos precisar de todas as resistências incrementais dos transistores. Então, R1, do transistor 1, transistor 2, transistor 3, transistor 4. Essa corrente X, ela chega aqui e se divide. Uma parte vai para cima, outra parte vai para baixo. Então, chamamos a parte que vai para baixo de I1 e a parte que vai para cima de I2. Como nós falamos, nós estamos atrás da relação Vx e X. Quem é o Ix? É a soma das correntes que se dividem aqui, I1 mais I2. I1 mais I2. Então, I1 mais I2.
Quem é a minha corrente 2? A minha corrente 2 é a corrente IRE2 mais a corrente IRO2. Então, IRO4 e IRE4 está aqui representado. Essas duas parcelas. Quem é IRO4? Vai ser a tensão nesse nó menos a tensão no terra. Então, Vx menos zero dividido pela resistência de IRO4. Então, está aqui o IRO4. Quem é o IRE4? Vai ser a tensão aqui no nó A, menos o zero, que é o VBE, dividido por IRE4. Então, está aqui o nosso I2, completinho. Agora, quem é o nosso I1? I1 vai ser a soma das correntes que passa por esse transistor, que vai ser IRO2 mais IRE2. Aí ele chega aqui e se junta de novo. É o mesmo I1 que começou lá em cima. Como não tem corrente vindo para cá, ele passa direto, circulando também. E aí ele vai ser igual à corrente IRO1 mais IRE1, que é a soma das correntes desse transistor aqui. E aí ele chega lá em cima, ele se junta novamente e vira novamente I1. E aí ele se divide de novo. Uma parte IRO3 e IRE3. Então ele tem essas três parcelas aqui que são iguais. Então são três equações diferentes. Pegando aqui a primeira, IRO3 mais IRE3, quem é IRO3? A tensão nesse nó, que é a própria tensão VA, menos o zero, que é o terra, dividido por IRO3. Vem aqui. E a corrente aqui no IRE3 é a tensão no nó A, que é também aqui a base, menos a tensão no terra, então VBE, VA menos zero, dividido por IRE3. Então temos aqui o nosso I1, através dessa primeira equação aqui. Pegando a segunda equação, IRO2, então nós vamos ter quem é a corrente IRO1. Vai ser a tensão no nó B menos a tensão no nó A dividido por IRO1. Aqui, ó. E a tensão e a corrente que passa pelo IRE1 vai ser VB menos zero dividido por IRE1. Bem aqui, ó. E a última parcela, que seria a corrente que passa em IRO2 e IRE2. E IRO2 vai ser, atenção nesse nó, Vx menos VB dividido por IRO2. E a tensão e a corrente que passa por IRE2 vai ser zero menos VB dividido por IRE2. Então, nós temos aqui as três equações. E aí, vamos numerar elas aqui, 1, 2 e 3. Então, reorganizando aqui, nós vamos ter esta expressão, vai ficar IRO3 em paralelo com IRE3, VA dividido por IRO3 em paralelo com IRE3. Essa outra expressão vai ficar desta forma, VB dividido por esse paralelo aqui, paralelo dos dois, menos VA, dividido por IRO1, que está sozinho aqui. Aqui, a mesma coisa, VX está sozinho sobre IRO2, menos VB, que está dos dois lados, coloca os dois em paralelo aqui. Nós temos as três equações. Agora, pegando a equação 1 e substituindo, tá, primeiramente, aplicando aqui algumas condições de contorno. Como nós já dissemos que Q1 é igual a Q2, o Q3 também é igual ao Q4. Não está escrito aqui, mas o Q3 também é projetado para ser exatamente igual ao Q4. Nós vamos ter IRE1 igual a IRE2, IRO1 igual a IRO2, aqui, IRE3 igual a IRE4 e IRO3 igual a IRO4.
E aqui também vale a condição de contorno de que a resistência de saída do transistor RO é muito maior do que a transresistência RE. Então, nós temos esta condição de contorno. Se aplicarmos essa condição de contorno aqui, quem domina esse paralelo vai ser o RE3. Da mesma forma, aqui quem domina o paralelo vai ser o RE1 e aqui quem domina o paralelo é o RE2. Então, essas expressões, a primeira ela pode ser reduzida para isso aqui, VA dividido por RE3 aproximadamente. A equação 3, nós vamos ter VX sobre RO2 menos VB sobre RE2, que é ele que domina o paralelo. E a expressão 2 vai ser VB dividido por RE1, que é ele que domina o paralelo aqui em cima, menos VA sobre RO1. Agora nós podemos substituir, igualar essas duas equações, I1 e I2, a equação 1 e a equação 2, para encontrar o VB em função de VA. Então, igualamos aqui, e aqui nós vamos isolar o VA e o VB. O VB está sozinho aqui, VB sobre RE1. Passa o que está negativo aqui para o outro lado, nós vamos ter este paralelo. E VB vai ficar RE1 vezes VA dividido pelo paralelo de RE3 com RO1. Se substituirmos esse VB na equação 3, nós vamos ter I1 VX sobre RO2 menos RE1 sobre RE2 vezes VA dividido por esse paralelo. Então, nós estamos nos aproximando aqui do resultado. Como RE1, nessa expressão que nós deduzimos aqui, nós já dissemos que ele. Opa! Nós já dissemos que RE1 é igual a RE2, que é uma condição de contorno, então eles se cancelam, ficando só VA dividido por isso aqui. Nós temos também que o I1 é igual a VA sobre RE3. Então, se nós isolarmos o VA aqui, vamos ter I1 vezes RE3. E podemos substituir esse VA aqui, nessa expressão, por I1 vezes RE3. Então, aplicando a substituição, agora, pegando este paralelo e desenvolvendo ele, o paralelo de dois resistores é RE3 vezes RE1 dividido por RE3 mais RO1. Então, aqui em cima é uma multiplicação dividido por uma soma. Como esse RE3 é igual a esse aqui de baixo, nós podemos cancelar os dois. E reorganizando, passamos a soma para cima e embaixo fica só RO1. Então, nós vamos ter esta expressão. Agora, se nós trouxermos o I1 aqui para o outro lado, nós vamos ter, isolando o I1, 1 mais RE3 mais RO1 dividido por RO1. Isso aqui tudo vai ser igual a VX sobre RO2. Se nós pegarmos o RO1 e multiplicarmos aqui em cima para deixar tudo igual, dividido por RO1, nós vamos ficar RO1 mais RE3 mais RO1. Como nós dissemos também anteriormente que o RO1 é igual ao RO2, que é uma condição de contorno, eles se cancelam. E nós vamos ficar com I1 igual a VX sobre 2RO1 mais RE3. Então, pegando essa expressão, trazendo aqui para cima, quem é o nosso I2? I2 vai ser VX sobre RO4, isso aqui nós deduzimos lá no início. Está aqui, ó. VX sobre RO4 menos VA sobre menos 0 dividido por RE4. Nós já deduzimos anteriormente que o VA é igual a IS sobre IS vezes RE3. Aqui, ó. Então, nós substituímos o VA novamente aqui nessa expressão. E nós vamos ter I2 igual a VX sobre RO4 mais I1 vezes RE3 dividido por RE4. Só que nós já dissemos anteriormente
Dissemos nada, é uma condição de contorno, que R é 3 é igual a R é 4. Então, esses dois se cancelam, fica só I e 1. Quem é o I1? I1 é Vx dividido por 2 mais RO1 mais RE3. Então, substituindo o I1 aqui nessa expressão, nós vamos ter esse valor aqui. Então, nós temos agora I2 e I1 em função de Vx. Quem é o nosso Ix? É a soma das correntes I1 mais a corrente I2. Desta forma, o que acontece? Nós vamos ter aqui o I1, que vai ser Vx dividido por 2RO1 mais RE3, aqui em cima, mais o I2, que é isso aqui tudo. Agora, essas duas parcelas aqui, elas são iguais. Então, elas se somam, fica 2 vezes Vx dividido por 2RO1 mais RE3. Se nós dividirmos o 2 de cima pelo de baixo, e colocarmos e dividirmos aqui o RE3 por 2, nós vamos chegar nessa expressão aqui. RO1 mais RE3 dividido por RO2. Isso aqui também dividido por RO4. Isso aqui é o Ix em função do Vx. Nós podemos aplicar essa condição de contorno, apesar dos transistores serem diferentes, o RO1 e o RE3, cadê o RE3 aqui em cima? Eles são diferentes, mas esse RE é muito, mas muito pequeno. Então, nós supomos que o RO1 seja muito maior do que o RE3 dividido por 2. Então, essa parcela aqui, praticamente, ela fica desprezível aqui nesta expressão. Então, nós podemos aproximar Ix por Vx dividido por... Cadê? Como nós suprimimos essa parcela, fica só RO1 aqui e aqui fica RO4. Juntando Vx, nós vamos ter aproximadamente RO1 em paralelo com RO4, que é o paralelo desses dois transistores. Como RO1 é igual a RO2, nós podemos dizer que essa expressão é que elas são equivalentes. Vx é aproximadamente RO2 em paralelo com RO4, que é a resistência desse nó, a resistência de Thevenin desse nó. E para encontrarmos a expressão da tensão de saída pela tensão de entrada aqui do par diferencial, basta construirmos aqui o circuito de Norton. Nós temos a corrente de Norton e a resistência de Thevenin. E multiplicando a corrente de Norton pela resistência de Thevenin, nós vamos ter o VO. Então, o VO vai ser igual a RTH vezes a corrente de Norton. Quem é RTH? Nós já calculamos RO2 em paralelo com RO4, e a corrente de Norton VS sobre RE1. Então, nós temos essa expressão aqui para o ganho de tensão do par diferencial. Veja que esse paralelo aqui é um valor bem grande, e esse aqui é um valor bem pequeno. Então, esse ganho aqui é um ganho razoavelmente alto. Outra coisa importante é que o sinal de entrada aplicado aqui nessa entrada do par diferencial, ele não inverte o sinal amplificado. Então, senhores, esse aqui é o nosso estudo do par diferencial com carga ativa. Como nós verificamos o ganho desse circuito, e se vocês compararem com o ganho que nós obtivemos lá na aula anterior, na aula da quinta-feira passada, aquele ganho é um pouco bizarro, mas esse ganho aqui é melhor do que aquele anterior. Se vocês. Melhor não, maior. Ele é maior, ele possui um módulo maior do que o ganho do par diferencial com carga passiva. Então, vou deixando vocês por aqui e nós continuamos a discussão desse circuito e do que fazer com ele na próxima aula. Fiquem com Deus e até a próxima.